Caros amigos, até o final de fevereiro, todos os brasileiros com cidadania italiana terão o direito de votar em um representante do nosso país no Senado italiano. Meu grande amigo de longa data, Luiz Oswaldo Pastore, tem todo o meu apoio. Ele já foi senador da República Brasileira, é um empresário de grande sucesso e é o único dos candidatos a apoiar a manutenção da Lei de Cidadania Italiana Jus Sanguinis. Ajude-me a fazer dele o nosso representante no Senado italiano. Caso você possa encaminhar essa mensagem para outros potenciais eleitores, será de grande valia. Muito obrigado pelo seu apoio.